Supava Esportes, Imobiliário Itibiraba e deputado Alex da Fiatan e os gols da rodada. Olá, tudo bem? Supava Esportes chegando com os gols do domingo do Brasileirão Série A. E começamos pela sonora goleada, o massacre que o Flamengo levou. O pouco não levava um tapa de mão cheia. 4-0 perdeu para o Inter. Vamos com os gols. No Maracanã, o Flamengo recebeu o Internacional e por pouco não leva um tapa de mão cheia. Foram 4. Uai! Edenilson tabela com Yuri Alberto, mais na sobra, Yuri Alberto com perfeição. 1-0 Internacional. Confira aí, um pouco atrapalhado, mas deu certo o passe. Vai contando. Patrick novamente, Yuri Alberto de esquerda. Diego Alves aceitou. 2-0. Isso do Maracanã. Lançamento para Tarso, deixou Diego na roda. Felipe Luiz e na cara com o Diego Alves. Chutou no cantinho para fazer o terceiro. Olha só, drible a vaca e tudo. Ninguém segurou Tarso. 2 ficou para trás e na cara com o Diego. Teve perfeição. 3-0. Olha só, que corte, que drible. Ninguém segurou o garoto. E para fechar o caixão era tarde mesmo do atacante Yuri Alberto. Posição legal. Foi cruel e acertou o canto para fazer o terceiro dele e o quarto do Internacional. Acredite se quiser. Flamengo 0, Inter 4. Por pouco não era um tapa de mão cheia. Uai! Já o Brasileirão tem um novo líder. O Galo Mineiro venceu o Juventude de virada e assumiu a ponta do campeonato. Na Serra Gaúcha, o Juventude recebeu o Galo Mineiro e saiu na frente. Olha só esse lançamento. Sorriso de casquinha deixou Paulinho Boia. Com tranquilidade, fez o corte de esquerda. 1-0 Juventude. Bandeira até marcou impedimento aí. Mas o VAR falou que não. Gol foi legal. Que isso, seu Bandeira? Vacilou. 1-0 Juventude. Mas quem tem o incrível Hulk tem tudo. Ele tabela com Sacha, recebe com tranquilidade, entra na área. Toque um sutil de esquerda para empatar a partida. 1-1. O incrível Hulk. Mais um golaço dele. Escanteio cobrado e Natan de cabeça para fazer o gol da vitória. Vira, vira. Galo líder do Brasileirão. Natan, placar final. Juventude 1, Atlético 2.